passando aqui para lhe fazer um convite e deixar um recado rápido. Se inscreve, curte, compartilha e comenta. E volta aqui toda semana para você conferir um novo modelo de casa de campo. Toda semana a Projetar traz para você aqui no YouTube um novo modelo de casa de campo. Para você curtir, compartilhar, comentar e se inspirar na construção do projeto da casa dos seus sonhos.